Milhares de pessoas aqui esta noite na Festa Branca da Nova Gente, no Oásis, um espaço que tem muito para dar na Figueira, que teve algum tempo fechado. Esta festa realizou-se com o apoio da Febica, Martini, TN21, Icones, o Clube Report. Vocês estão de parabéns, fazem um bom trabalho. Desde já o nosso obrigada. Temos neste momento aqui, fizemos captação de modelos e novas caras para promoção, com o objetivo de aumentar o nosso staff na equipa. Penso que o evento teve muito sucesso, teve cheio, como todos puderam ver, correu muito bem. Da nossa parte também conseguimos captar em uns bons modelos para o futuro da Black Hat White. Penso que para nós foi vantajoso e penso que para vocês como organização, penso também foi bom. Estou a gostar da festa, o ambiente é maravilhoso e é engraçado que toda a gente aderiu ao White Party. Está toda a gente vestida de branco, até eu consegui trazer uma camisa branca, que é raro. É raro. E estás a gostar da festa ou não? Estou a gostar muito da festa. Olá, eu sou o Gozo e estou aqui com vocês para o Clube Report TV. Yes, very much. We like very much. Thank you. Back in our home Kazakhstan, we like very much. É muito boa, muito boa. Desculpa. Muito, muito, muito giro. Estás parabéns, Dina. Fantástico. Muito, muito giro. Fantástico. Só isso, mais nada. Olá, eu sou o Nuno Pardal. Olá, eu sou a Vanessa Martins. E estou aqui no Clube Report TV. Yeah! Yeah.